Galera, no último episódio falei com vocês o quê? Que nós iríamos vender o Civic, infelizmente, porque ele não está legal, não vai tancar até o final. E eu preciso ir com as peças que tá lá. Eu preciso vender ele, só que antes eu preciso comprar outro carro. Será que eu compro um carro de tração traseira? Eu tinha que comprar um Mustang, mano. Isso. Vou comprar um Mustang. Deixa eu ver onde é que tá o Mustang. Esse aqui é o Boys ou tá parecendo um Oldsmobile? É porque a gente só vê a lateral do carro, né? Ó, Mustangão aí. 62 mil. Acho que eu vou comprar ele. Vai ser ele, mano. Comprei um Mustangão, zica do Pantanal, e vou vender o Civic. Tadinho do Civic. Tô até bem triste, não tô feliz. Com Deus, amigo. Vai na paz. Eu vou chorar, eu chorei bastante já. Quem vai usar ele vai usar pra coisas melhores, tá ligado? Vamos então trabalhar em cima do Mustangueira. Botar ali a rodinha vermelha, colocar um JZ, apesar que agora ele vem de... Nossa, o estoque dele é maneiro, hein? Ô, mano, eu vou arriscar com o motor original. Aqui, ó, 282. Aqui, 246. Não, eu vou botar um... Não acredito que eu vou botar um JZ no Mustang, mas tá. É, finge que você não tá vendo. É isso que dá pra fazer. 972 cavalos. Mano, eu acho que não vai ficar legal. Coloquei aqui o pneu. Vou colocar aqui também o filtro. Vou colocar também aqui o ECU. O cano de descarga e ele ficou menos, mas é tração traseira. Pistão, o ECU, mano, não sei o que eu vou fazer. Galera, continuou com os 1703. Eu vou fazer uma doideira aqui. Eu vou colocar o estoque, ele ficou menos, não tem jeito. Sabe o que eu vou fazer? Uma sopa pra nós. Faz uma sopa. Não vai ganhar também, mano. Não vai. Ou eu já compro um carro que vai ter um RB26, por exemplo. Ô, Mustang, eu queria ficar com o Mustang, mas não vai dar. O que eu vou fazer? Eu tenho que comprar um carro, já tem um RB26. Qual que carro tem RB26? O R34. Deixa eu pegar o R34 aqui. O R33. Bom, o R32, agora o 33. Agora o 34, cadê? Sumiu! O R34, 103 mil. Vou comprar o R34. Beleza. Vou vender Mustang. A gente fez uma parada bem doida. Eu acho que o RB26 já é melhor. 327. Mas cocô, viado. Não, aqui baixa a classe. Não, ótimo. Beleza. Então a gente tem coisa pra fazer aqui. Beleza, rapaziada. Temos aqui já. Coloquei o motor. Vou tacar essas rodinhas feias, porque ela tá... Querendo ou não, a gente vai ficar com um pouco mais de carro bom aí. O quê? Ó, 963 cavalos. Vamos colocar aqui também aquele pneu top que a gente tem. Vamos mexer o que mais? Eu acho que eu vou pegar esse dinheiro que a gente tem e tentar colocar ali uma suspensão. Quem sabe ele fica um pouco melhor. 1000 cavalos. Ó, já foi pra 410. Já foi agora pra 1250 e pouco. Já foi agora pra 1400 e pouco. E agora 1694. Continua classe R, mas com motor original. Eu coloquei tudo que podia aqui. Coloquei turbo, nitro. Mano, não vai, velho. Não vai. Tudo que eu faço tá errado. Se eu faço isso, tá errado. Se eu faço aquilo, tá errado. Inclusive, esse momento agora, eu acho que você tá errado. Eu não estou suportando mais. Mexer na relação de marcha. Colocar aqui 308. Colocar ali 255. 2.0. 1.63. 1.36. 1.10. 74. É isso aí que eu vou colocar. Vamos ver como é que o carro tá se comportando. Só pra gente ter mais ou menos a noção. É um R34, rapaziada. Então vamos aqui no freio. Só pra eu ter mais ou menos noção. Bora! A primeira saiu zoada, mas depois ele meio que se fez. Eu fiz 7.982. Eu não fazia 7.982 com o Civic. Ou fazia, eu tô doidão. Eu não me lembro. Eu acho que eu não fazia. Vamos ir mais uma aqui só pro desencargo de consciência. Não tem como eu fritar pneu, carro é 4x4. Truena agora, quanto um truena, hein? Bora. Tá fazendo 7.974. 7.974. Tá ruim, não? Eu vou mais uma. Nossa, que carro que é esse? Ah, é aquele... É aquele Nissan, eu esqueci qual que é o nome. Mas é um Nissan. Ô, velho, ele busca os carros. Eu não sei o que eu fiz com a minha primeira, mas depois eu pego. Essa é que é a graça, é pegar depois. Ai, que delícia. Mano,
Eu tô achando que aquele Launch Control que tá ferrando. Não precisa de Launch Control em carro 4x4. Tô doidão, mano. É muita emoção tá de R34. Vou colocar aqui, ó. Isso. Vai ficar bonitinho. Deixa eu tirar o Launch Control. Preciso de Launch Control, o carro é 4x4. Isso. Tirei Launch Control. Será que com essa grana que eu tenho ali dá pra comprar um escape melhor? 210 mil. 46, não dá pra comprar. Não dá pra comprar, mano. Não dá, seu pobre. É, ué. Então tá, relaxa. Eu tenho um equipamento aqui que vale 1 milhão, rapaziada. Eita, porra. Eu só vou ver como é que vai mais uma vez aqui. Porque nós estamos testando o R34, tá ligado? Ixi, na neve. Boa. 7.893, novo score. Significa que ele ficou melhor, sem um Launch Control zoado. Vamos então. Vamos pro pau quebrando, mano. Seja o que Deus quiser. Se der ruim, deu ruim. Não é não? Não, a gente já tem. Tamo indo em busca do sim. Não é não? Não. Nossa, eu vou pegar um GTR35 de começo. Anem. Anem, Sotião. Fica falando pra mim. Aqui é R34 na veia, sou. RB26 original. Mentira. Ninguém tá puro nessa vida. 7.954. Continua desse jeito aí que nós é campeão de R34 classe R. Que é isso? RS7. É um Audi RS7. Esse Audi é lindo, mano. Na vida real. Nossa, eu vi um. Bora. Ui! Fica pra mim, vi. Fica pra mim que eu tô poucas. Respeita o mosco, o bigode é grosso. Toma no nitro. Eu não sei nem onde é que aperta o nitro. Eu fiquei tão emocionado. Agora eu não posso dar moral pro azar, né, mano? Nossa, só pro tempo de reação. Faz isso, 0067. Aí o outro vai falar, ai, eu já fiz 001. Beleza, desculpa aí então, mano. Você é o cara. Mesmo! Vixi, tubarão, mexido, putricado. La grande final. Vamos pra cima. Para o alto e avante! Bora. Oi, tempo de reação. Cadê meu nitro, velho? Como é que eu botei meu nitro? Não sei, só sei que eu fiz 792 e eu fui campeão da bagaça. Ah, respeita. Montamos o carro, mano. Demorou. Foi o que eu falei com vocês. Demorou, mas eu montei o carro top. 200 mil na conta. Já não estamos um pop mais, né, velho? Mais ou menos. O que você faria com 200 mil na sua conta agora? Deixa nos comentários aí. O que você faria? Agora na minha conta? Agora, 200 mil na tua conta. O que você faria? Comprar uma casa. Comprar uma casa. Não, dava de entrada, né? Porque 200 mil... É, a casinha germinada. Ó, temos duas caixas. Vamos abrir. Oi, ganhei um supercharger. E ganhei um banco. O banco eu vou passar no cobre. Pra que eu quero banco? Ah, é. Oi, o banco, mano. É menos 90. Ah, toma ali. Pra que branco, né? Eu pensei em vender, falei, nem vou não. Deixa eu ver aqui o outro aqui. 13 PSI. Ah, eu tô com 26, pô. Vou vender esse aqui, ó. Mano, eu não aguento ver dinheiro, não, mano. Dinheiro. Tô vendendo tudo. Hã? Tô vendendo tudo. Tô vendendo tudo. Não aguento ver dinheiro, não, moço. Pera aí, cadê? É, vamos aqui, ó. Quarta história. Vamos lá. E aí, meu filho, trouxe um bagulhete pra tu, que mó maneiro. Você vai curtir. Deixa eu ver quanto que ele vai pagar. 29 mil? Sério? Caceta. Tá, eu vou vender, mano, antes de 29 na mão, do que 200 voando. É não, gente? Ó, montei um matador de aluguel. Agora eu vou botar nele uma pintura. Vou tacar nele uma pintura. Será que essa aqui é a pintura dele? Normal? Nossa, eu vou pagar 35 mil na pintura, velho? Ah, é muito caro. Pintura, velho, a cara da miséria. Esse aqui é a pintura do Ford GT40. Eu acho maneiro essa pintura. Vou comprar essa aqui. Vou comprar um spray branco. Pô, tem branco aqui não? Aqui, ó. White. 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 Tacar ele branco. Tacar ele um branquinho. Beleza. Decalque. Ha! É o Braia! É o Braiaberg! Pronto! Aí, o Braia com 400 e não sei quantos de potência e essa Coca-Cola toda mesmo, Berg. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Próximo episódio nós vamos tentar montar um carro aí bruto pra ir pra outro campeonato. Se der ruim, Deus, se der ruim, eu faço mais umas corridas aqui, vejo o que, que nós faz. Eu preciso de um dinheiro, né, mano? Motor pra comprar agora, ó, vai demorar. Vamos ver o que nós vamos fazer, mas tá aí. Compomos R34, bagunçamos. É nóis.